pero para este reverso. Ó, vai mais na manhinha pra você conseguir levar ela andando pra frente. Vai na, mais na manhinha. Vai mais na manhinha, aí ela sobe e você consegue ir andando pra frente, mais um pouquinho. Vê o acelerador de mão. Vê o acelerador de mão. Oh. Aí, bonito. Ó. Oh.